qual o problema de profissionalizar? Que profissionalizar um supermercado é ter você ter processo e gente funcionando bem. O problema maior, para ter gente funcionando bem, você precisa ter boas lideranças. E aí as lideranças vão começar a formar uma cultura, que é a cultura que vai levar os seus funcionários a fazerem dia sim, dia também. Processo, gente, liderança tocando essa gente, implantando cultura. Qual o maior problema disso tudo? É que, na maior parte das vezes, você chega nas lojas, eu chego nos supermercados e não tem liderança. Não tem. O gerente não é bom, o gerente não está preparado, nunca foi treinado. Normalmente é arrogante para aprender, na maioria das vezes. Alguns gerentes têm humildade de aprender, muitos são muito arrogantes, acham que sabem tudo, acham que são suprassumo, última bolacha do pacote, e não entregam resultado. Alguns nem têm tanto conceito, mas entregam um resultado bom. Esses normalmente são mais humildes, aprendem, estão sempre tentando absorver, aprender coisas novas. Só que a maioria dos gerentes não está. Então, um dos grandes problemas dentro dos mercados é a gerência de loja.